Voltou ainda dar o pista, não trago, da setor vítima. E mítimo do seu feio. Acutou, né, Budim? Mítimo ainda de nessa feio. Tá que você dá de dessa? Já não é garanto, mista. Pero lá, vá com leite um monte de trás, né? Antigo, último. É o Iaça, meu do último, da crime, isso, gente, desculpa muito. Samo, tocar, presenic, bora, cara, de sua edição. Moja djeca i žena svaka u njenoj kući, a vidim na televiziji kako se ja plaćam. Nažalost, plaćam i ja. Ja kad uđem kući, pa nijem djeci šta da jedu. I ja plaćam. Ali on ne čuje taj plak radnika i gura.